situação do kimono, né, de conjunto de blusa e kimono, que é dessa blusa aqui que eu mostrei para vocês no vídeo passado, como que se prepara. Nesse vídeo vamos preparar o short, que está super fácil de fazer. Eu fiz ele com bolsos, enfim, mas é muito simples de fazer. Eu mostrei para vocês todo o passo a passo. Então é isso, eu espero que vocês gostem. A lista do material que eu usei para fazer esse short vai estar aqui no box, informações, a quantidade de tecido, o elástico, enfim, tudo bem arrumado, as máquinas que eu usei, tudo aqui. Basta você rolar o vídeo um pouco para baixo, você vai conseguir aí todas essas informações. Antes de ir para o passo a passo, como sempre, eu te convido a se inscrever aqui no canal, se você ainda não é inscrito. Por favor, aqui abaixo tem um botão vermelho, você se inscreve. Logo do lado tem um sino, você toca no sino, que sempre que eu posto um vídeo novo, você recebe a notificação gratuitamente aí no seu telefone. Aqui no canal já tem vários outros vídeos para você assistir. Curte bastante esse vídeo, que me ajuda muito na divulgação. Por favor, se você quiser, está convidadíssimo a me seguir lá no Instagram, @framesticone. Compartilha bastante esse vídeo e vamos para o passo a passo, véi. Vamos começar a preparar o short. A blusa já tem aqui no canal, com essa mesma estampa que é viscose, que eu estou mostrando para vocês. Toda a lista do material vai estar aqui no box, informações. E para fazer o short de hoje, eu escolhi esse molde que eu já mostrei para vocês no canal, como que eu preparei com todas as minhas medidas. Já tem short feito aqui também com esse molde. Vou deixar tudo para vocês aqui no box, tá? De informações. Esse é um molde que eu fiz com minhas medidas. Eu vou acrescentar mais 3 centímetros, mais 2,5 centímetros nas laterais, para ele ficar soltinho no meu corpo, porque isso aqui é um short social, tá? E ali no comprimento eu dobrei ali para dentro esse molde, deixando ele mais curto, com 32 centímetros. Vai ter mais um acréscimo aqui em cima, que vai ser aí o cos, né, para o elástico. Tenho aqui frente e costa. E também os bolsos, tudo isso eu mostrei para vocês no vídeo onde eu preparei todo o molde para você. Então, basta clicar no card aqui em cima que você vai diretamente para o passo a passo. Vamos começar preparando a parte da frente, né? Dobrei aí meu tecido. Por toda a volta eu deixei 1 centímetro de margem. Aqui na lateral eu deixei 2,5 centímetros, mais 1 centímetro para margem de costura, no total de 3,5. E no comprimento ali eu deixei 3 centímetros para fazer a bainha, certo? Ali onde tem aquela entrada do bolso ali, eu já deveria cortar, né, para fazer o bolso faca. Mas eu esqueci, eu mostro para vocês logo ali na frente o corte. É só você pegar a sua tesoura e recortar aí por toda a volta. Não esquece de deixar esse acréscimo aqui na lateral, né? Para seu short entrar tranquilamente, ele ficar folgadinho, ficar solto. É um short de elástico. Parte da frente pronta. Agora vamos preparar a parte das costas. Fiz a mesma coisa, dobrei o tecido, põe a parte das costas, né, o molde correspondente às costas. Ali em cima, 3,5 centímetros. A mesma quantidade que você deixa na frente, deixa na parte das costas. Também na bainha eu deixei a mesma quantidade. Agora é só pegar a tesoura e recortar. Eu gosto de dobrar assim, olha, para quando eu for fazer a bainha não ficar faltando tecido. Então, sempre que eu vou fazer esse corte ali, eu gosto de dobrar. Aí você vai e abre a lateral. Aí, parte das costas pronto. Agora vamos preparar aqui. Deixa eu ver o que é que nós vamos preparar agora, gente. Aí, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, lateral com lateral. Pra ver se bate, porque vocês me falam que a perna do short de vocês nunca bate, né? Então, você vai medir aqui a lateral com lateral, frente e costa. Vocês estão vendo que o meu passou ali levemente, olha, um pouquinho. Então, essa quantidade aqui precisa de ser cortada para ficar igual, certo? É uma coisa mínima, mas precisa ser cortada. Agora, eu peguei aqui a parte da frente, peguei a medida ali da cintura, você dobra, né? Porque ali está dobrado. Então, eu dobrei ali, você pega o valor que dá, né? O valor com a fita dobrada, pega
o valor aqui nas costas também dobra, ver quanto que deu. Aí você, eu vou juntar esses dois valores e corta uma faixa com o valor total para poder fazer um túnel para o elástico. Minha faixa ficou aí com aproximadamente 1 metro de tamanho por 10 centímetros de largura. E não esquece de acrescentar mais 2 centímetros, porque eu vou precisar para emendar a faixa. Depois a emenda eu levo para o centro das costas. Certo? Nossa faixa cortada. Agora eu vou cortar os bolsos. Eu dobrei aí um pedaço de retalho. Aí coloquei os dois moldes ali em cima, né? O forro e o bolso. E eu vou recortar por toda a volta, deixando 1 centímetro de margem. Lembrando que aí eu tô cortando já os dois de uma vez só, tá? Porque o tecido está dobrado. Corto um e depois eu corto o outro. Muito fácil. O short que eu mostrei para vocês também é a partir de peça pronta. Pode fazer com ele que dá super certo. É um molde que fica muito bom, tá? Aí está os dois bolsos, olha, dois cortados na diagonal, que é para o bolso faca. E esses dois inteiros aqui, que vai ser a composição dessas outras duas partes. Aí eu cortei aqui uma faixa para fazer um lacinho ali na frente, fazer uma graça para o nosso short não ficar muito liso. Uma faixa de 3 centímetros, depois você dobra uma vez, dobra mais uma vez, e passa uma costura, fazer uma faixinha para dar um lacinho ali na frente. Uma faixinha com um lacinho falso ali. Agora vamos diretamente para a costura. Depois eu mostro para vocês ali a abertura do bolso faca, tá, gente? Porque eu esqueci. Você pega as duas partes da frente, põe o direito sobre o direito, assim como eu estou mostrando. Estampa com a estampa. Arruma bem certinho aqui e vamos costurar isso aqui. Aqui. Leva lá para a máquina, costura, né, na reta. E depois faz o acabamento ou no zigue-zague ou na overlock, se você tiver. A mesma coisa eu fiz na parte das costas. Alfinetei tudo, leva para a máquina e costura tudo isso aí. Uma costura bem simples, rápida de fazer. E se você estiver gostando do vídeo, se você gostou desse kimono, né, desse conjunto de kimono, por favor, clica no gostei, deixa sua sugestão aqui, que eu vou dar uma analisada. Se estiver dentro das minhas possibilidades, eu trago o passo a passo para você aqui no canal. Tudo pronto aí, costurei. Gosto de mostrar de pertinho assim para vocês verem como que tá ficando o acabamento, o ponto da overlock, o ponto da reta. Tudo no capricho, porque eu sei que vocês gostam e eu também, né? Principalmente eu, logo eu. Tem um problema que tem que ser tudo muito perfeitinho, muito arrumado, sabe? E agora, eu tava mostrando aí pra vocês, olha, eu vou pegar essa parte aqui da frente do molde, eu vou dobrar aqui essa entrada do bolso. Vou pôr aqui em cima do tecido, olha. Bem ali na bordinha. Eu vou cortar aqui na diagonal, deixando aí 1 centímetro de margem. Tá? Corta aqui, ali na linha da cintura, eu entrei 5 centímetros. Assim, dá um corte ali na diagonal, assim. Não entra muito, tá, gente? Vocês veem aí o vídeo do molde, que vocês vão ver o quanto que eu entrei. Agora vamos preparar os bolsos. Eu vou pegar esses dois aqui, o forro, né? Que é cortado na diagonal. É a primeira parte que você põe o short. Põe aqui, ó, o direito, a estampa com a estampa. Aí, arruma bem certinho aqui em cima. Do outro lado, a mesma coisa. E vamos costurar isso aí. Costurar daqui até aqui e daqui até aqui. Costura. Faz isso dos dois lados. Costura feita. Agora eu vou fazer uns piques aqui, porque eu vou virar esse forro aqui para dentro, né? Então eu vou pegar minha tesoura e eu vou fazer aqui uns piques. E vou fazer também uma costura aqui, um acabamento que eu gosto de fazer, para meu bolso ele não ficar voltando. Mas antes eu faço os piques aqui, dá uma distância assim de 1,5 centímetros de um para o outro. Aí você pega essa bordinha aqui, que é a emenda que você fez, né, do bolso com o short, você tomba ela para cima do forro,
tá? Da parte do bolso, essa parte aqui. Tomba assim, olha, pra cima do bolso, leva lá pra máquina. Está aqui, eu jogo essa parte do bolso em cima e eu passo uma costurinha aqui, ó, por cima do forro, tá? Assim, uma costurinha de menos de um pé de máquina, para quando você passar, quando você entrar com sua mão no bolso, que você tirar aquele bolso, ele não ficar saindo para fora. Essa costurinha, ela deixa o bolso mais preso ali. Faz a costura, retrocesso no início, no final, e aí faz dos dois lados, tá? Já tá pronto essa primeira parte aí do bolso. Eu já fiz isso aqui várias vezes no canal, né? Mas eu gosto sempre de fazer porque tem muita gente nova chegando. Então é sempre bom eu mostrar detalhadamente tudo isso que eu estou fazendo. Lembrando sempre, não sou uma costureira profissional, eu faço a minha costurinha aqui. Eu adoro compartilhar com vocês, eu amo o feedback de vocês, tá? E é isso. Agora eu vou pegar a segunda parte do bolso. Eu vou pôr aqui em cima, olha, o meu bolso está com o avesso virado para cima. Eu pego essa parte aqui do bolso com o direito virado para baixo. Ponho aqui, olha, a parte arredondada com a parte arredondada. O lado, o bolso, nessa parte do bolso correspondente ao lado certo. Encaixa certinho, olha, a parte arredondada com a parte arredondada. Eu tiro assim para o lado, vou levar lá para a máquina, vou costurar e passar na overlock. A mesma coisa você faz do outro lado. Essa costura você vai bem devagarinho, porque essa parte aqui ela é arredondada e é um acabamento assim, tem que ir com bastante calma para ficar bonito, né? Eu gosto de ver assim também as costuras dentro da peça bonita, não gosto de ver a costura feia. E se você vai fazer um conjunto desse para vender, capricha, tá, amigo? Dá para fazer um acabamento também até com o viés, se você não tem a overlock. Aí, um acabamento bem feitinho, bem bonito. Esse conjunto fica lindo, dá para você fazer aí. Você com R$ 20, R$ 25, dá para comprar aí 2 metros e fazer esse conjunto. Com os bolsos prontos, né? Agora, olha, estava mostrando para vocês, a mão entra tranquilamente ali dentro. Eu já prendi ali, olha, passei um ferro para ficar bem arrumado isso aí, porque é muito importante para seu bolso ele não ficar abrindo depois que você pôr o cos, tá? Passa logo o ferro, deixa ele esticadinho ali. Você põe o direito com o direito agora, pega frente e costa, põe o direito com o direito. Casa a costura aqui embaixo da perna, costura com costura, uma bem em cima da outra, para ficar também um acabamento bonito. Vou alfinetar o entreperna, vou costurar e vou preparar também aqui as laterais, como vocês estão vendo. Tudo alfinetado, vou levar lá para a máquina, passo uma costura na reta e faço o acabamento na overlock. Lembrando sempre, não tem overlock? Pode fazer esse acabamento no zigue-zague, não tem problema, tá, amigo? O importante é você caprichar. Aí. Passei aí a costura. Agora vamos fazer o acabamento, porque eu já estava incomodada com essas linhas aí. Esse tecido ele desfia um pouco, tá? É um tecido 100% viscose. As laterais prontas. E o entreperna também. Agora vamos preparar o cos, né? Peguei a faixa, eu emendei. Já fiz a emenda aqui, não precisa passar no overlock, só uma costura na reta. Você vira ela com o direito para dentro e passa uma costura ali, fazendo a emenda. Feito isso, agora eu vou pegar aqui onde eu fiz a emenda, eu vou dobrar, faço uma dobra aqui, prendo com um alfinete, que essa emenda aqui eu vou jogar ela para o centro das costas. Quando você põe o elástico, nem vê a emenda, tá? Agora eu vou com ela dobrada assim, meu short no direito, a faixa também no direito. Eu vou entrar com ela aqui no short, olha, com a parte dobrada virada para baixo. Entro aqui, assim. E eu vou alfinetar primeiramente aqui, olha, a costura do centro das costas com a costura da emenda do short.
E eu vou alfinetar agora por toda a volta para poder passar a costura aí. Vai alfinetando, junta as duas bordas com a borda do short. Alfineta tudo, casa tudo certinho, porque foi feito sob medida. Tudo pronto aí, como vocês estão vendo. Vamos levar lá para a máquina e vamos costurar. E eu vou deixar uma abertura aí de aproximadamente 3, 4 centímetros para entrar com esse elástico aqui, que tem 4 centímetros de largura. A medida certa eu vou deixar para vocês aqui no box informações. Você pode usar um elástico mais grosso também, mais fino, fica aí a seu critério, certo? Trouxe para a máquina e vou costurar, lembrando de deixar o espaço, né, a abertura para o elástico. Passei na reta e depois eu já faço o acabamento na overlock também. Essa é uma das maneiras mais fáceis de prender esse cos no short. Depois eu vou passar umas costurinhas, passo o ferro e essa costura aí ela fica bem arrumada, tá? Ali está a abertura, que eu havia falado que ia deixar para pôr o elástico. Aí eu peguei um elástico, eu diminuí 10 centímetros, né, do tamanho aí da minha cintura. E eu vou entrar com ele aqui nessa abertura e vou passar por toda a volta até chegar ali do outro lado. Aqui no início, como o tecido é um pouco fininho, dá um, né, uma dificuldade, é um pouco difícil de entrar, mas depois que entra o elástico, ele corre tranquilamente dentro do túnel. Chegou lá do outro lado, eu olhei se ele estava bem certinho dentro do túnel, estava tudo ok. Aí você põe um sobre o outro assim. Eu vou fazer várias costurinhas à mão aí mesmo, fazer vários pontos, né, para ficar bem seguro, não correr o risco, né, da gente ficar um short no pé na rua, não pode, né, minha? Aí depois que eu costurar várias vezes, né, passar vários pontos aí, pode ser na máquina também, eu jogo pra dentro, aí eu dou umas esticadas nele assim, pra ficar bem distribuído, né, o franzido do elástico, né? Depois você puxa bem aqui, ó. Eu não vou puxar agora, senão meu elástico ele vai se perder ali dentro do túnel. Vou fazer isso, aí depois eu vou passar duas costuras, uma aqui e uma mais para baixo, né, em cima desse elástico, para nosso elástico ele não ficar girando ali dentro do túnel. E aqui eu vou dobrar 1 centímetro por 2 centímetros, assim para fazer a bainha. Você pode alinhavar, alfinetar se você quiser. Então vamos lá para a máquina e vamos fazer isso. Então eu já preparei aqui o elástico, né, já fiz as costuras. Fechei também ali a abertura que eu tinha deixado para o elástico, fiz o acabamento na overlock. Aqui eu estou passando as duas costuras que eu havia falado para vocês em cima do elástico. Você estica bem o elástico, tá, gente? Não esquece, senão fica um franzido feio. Fiz aqui a bainha, né, com a bainha com o espaço que eu deixei. O nosso short ficou pronto, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se ficou dúvida, comenta aqui para mim que eu respondo para você. Muito obrigada por ter chegado até aqui. Curte se você ainda não curtiu. Esse é o resultado final. Fica com Deus e eu vejo você no próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!